tenho uma consultoria hoje aqui que me faz uma triagem e me coloca três candidatos aqui para eu avaliar, já filtrados. E eu já tenho umas pegadinhas, né, cara? Então eu já coloquei aqui algumas coisas, né? Então, por exemplo, eu passo um script para o cara antes de vir se reunir comigo. Chego aqui e eu peço para o cara me explicar o que ele entendeu. Por aí, cara, você já elimina um ou dois, porque o cara não se deu o trabalho, né, de olhar no YouTube, de olhar nas redes sociais, quem é a tua empresa, lá, lá. O cara realmente não, né? Ele está vindo em mais uma entrevista aqui, ele não está vindo aqui realmente trabalhar na sua empresa, né? No caso da equipe externa, é muito mais fácil ainda, né, cara? O que eu recomendo que os meus melhores clientes fazem. O cara truca mesmo na reunião, fala, cara, é o seguinte, eu tenho uma ferramenta aqui, ó, que eu vou ficar monitorando, eu sei onde você vai estar, quais são suas visitas, a roteirização que você vai fazer na rua, tal, tudo bem? O cara franzia a testa, cara, tu já, ó, né? Já encosta o cara aqui, entendeu, bicho? Porque esse daí tá querendo só fichar na tua empresa, ele não tá a fim de trabalhar.